I just remember that time at the market, snuck up behind me and jumped on my shopping cart and rode down aisle five. You looked behind you to smile back at me, crashed into a rack full of magazines. If we could leave. Can't remember what went wrong last September, though I'm sure you'd remind me if you had to. This new girl I'm still getting used to, my friends all approve, say she's gonna be good for you. They throw me high fives. She says the Bible is all that she reads and prefers that I not use profanity. You're my so dirty, life of a party, and she swears that she's artsy, but you could distinguish miles from Coltrane. Vida, acho que veio para completar a nossa família. Agora vamos ficar em igualdade em casa, duas meninas e dois não, meninos. Não, tem duas meninas de vantagens, né? É. Duas metades. E eu acredito que eu venha ser um parceiro meu para o futebol, por aí nos jogos, enquanto que a Bruna já é a parceira da Tati para ir pro shopping. É verdade. Filha, assim, ó, o pai é um palhaço mesmo, ele tinha que fazer uma gracinha. Eu não tenho nem palavras para dizer o quanto eu tô feliz com a tua chegada. Tô contando os minutos para daqui a pouco a gente tá aí tudo junto. Eu sempre quis ter um casalzinho, já tenho a Mana, agora vou ter tu, para completar ainda mais a minha felicidade. Eu não tenho palavras para dizer assim o quanto eu tô feliz pelo fato que é o meu sonho. O sonho de ter um bebê e de ser menino. Desde o primeiro momento que eu soube que eu estava grávida, eu disse, é um menino. E Deus me deu esse presente que é tu, que eu vou amar, vou proteger, vou cuidar pro resto da minha vida. E assim como eu vou cuidar do papai e da mana também. É, filha, a mamãe é meio mandona, mas a gente vai pegar leve. As coisas mudam. Mas assim, amor, eu tô muito feliz, eu te vi agora há pouco tempo, o teu rostinho é lindo, tu é todo perfeitinho, tu é saudável, tudo que a gente... Parecido com a mana. Eu já tô vendo tu lá, batendo na porta da mana, querendo brincar com ela. Machão, que tu tava mexendo no pinto quando a gente foi olhar. Ah, é, filho, na hora da época tu tava mexendo no teu pinto. Não tinha outra coisa pra tu brincar. Dei não satisfeito, tu puxou teu cordão umbilical. Daí eu disse, meu Deus, médico, será que ele não vai se sufocar? Ele, não, ele sabe que ele é esperto, que
É só até onde ele pode que ele puxa o cordãozinho dele. Mas é isso, meu amor, a gente tá te aguardando. Estamos ansiosos esperando tua chegada aí. É, te amamos muito, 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 muito. Fala. Eu sou o Bruno Marano e eu sou o Alce. Tá, filhão. Beijo. Te amamos muito. Tu tá aqui, né? Tu não tá aí. Tu tá aqui. Tá aqui, tá aqui. Logo vai estar aqui com a gente. Já, ó, tá marcado, hein? 6 de maio de 2014. Isso aí. Beijo. Te amamos. Alberto, nós estamos aqui hoje fazendo as tuas fotinhas para te mostrar no futuro próximo o quanto é importante para nós aqui. Veio para completar a nossa família agora aqui, um casalzinho. Ah, o pai tá ansioso, não vi a hora de tu crescer para te levar pro jogo junto com o pai, pro jogo do Grêmio também. Fazer as coisas de menino, que só tem menina hoje, Alberto, tu ainda é muito pequenininho. Ainda não dá palpite. Filho, hoje tem 15 dias já, a gente tá fazendo as fotinhas newborn, já fizemos nesse mesmo local aqui as fotos do tempo que estava dentro da barriga da mamãe, de gestação. Tu antecipou o parto,
Tava programado para tu nascer no dia 6 de maio e tu resolveu nascer no dia 13 de abril. Foi muito programado, esperado por nós três. A gente já tinha até em casa feito compras, como dos elefantezinhos, que tu vai ver lá em casa, são quatro, porque a gente sabia que tu ia vir. Eu sempre soube que ia ser um menino, não sei como. Eu sonhava contigo, sonhava com teu rostinho. E tá aqui, meu gurizão, do jeito que a gente sonhou. E estamos muito felizes. A gente sempre pensou em ter o nosso casalzinho. A Bru, a mana, tenho certeza que tu vai pegar no pé dela quando estiver da idade dela. Enfim, ela já vai estar uma moça. Mas eu quero que vocês sejam sempre unidos, que a gente esteja sempre juntos. E que o amor seja a peça fundamental na nossa família. A gente está muito feliz com a sua chegada aqui. E o pai está ansioso para te ver crescer, para poder interagir com o pai, fazer as coisas, ir para a praia, pescar com o pai. O pai está esperando a tua parceria. A mãe também. A mãe anda de bicicleta, de skate, subir na árvore, pegar frutinha. Skate? Sim. A mãe vai ensinar tudo também. Eu sou bem gurizinho, filho. Eu tava muito ansiosa pela tua chegada. Eu gosto muito de ti. Mesmo que às vezes eu fique mais no meu mundo. Eu tô louca pra te ver crescer e eu te amo muito. Então é isso aí. Te amamos muito. E... um beijo no coração. É. Beijo. Beijo.